amigo amante de esporte a motor. Eu sou Felipe Assunção, estou aqui mais uma vez com o Alexandre Odo para mais uma entrevista para o Congresso Brasil Motor. E hoje nós estamos aqui com o Max Wilson. Max Wilson, pô, prazer estar com muito vocês. Prazer. Prazer. Muito obrigado, né, imagina, você ter aí esse tempo aqui com a gente no Rio de Janeiro. Sei que está corrido aqui no Rio de Janeiro, mas pô, vai ser muito bom aqui a entrevista contigo. Tenho certeza que tem muito para agregar para o pessoal que está assistindo o Congresso. Obrigado pelo convite, obrigado Felipe, Alexandre. Boa tarde a todos, é um prazer estar com vocês aqui. Muito bom, perfeito. Max, você é piloto atualmente da Stock Car, né? Disputou vários campeonatos internacionais, com Fórmula 3 sul-americana, Fórmula 3 alemã, Fórmula 3000. Foi piloto de teste da Fórmula 1 pela Williams, isso, né? E participou da Fórmula Indy e V8 Supercars, né? A isso, australiana, né? Exatamente. E além disso, foi campeão no segundo ano da Stock Car Brasil. É verdade. Perfeito. Bom, uma coisa assim curiosa, né? Toda a sua carreira deu para ver que você focou Fórmula 1, foi isso mesmo? É, no começo da minha carreira o foco era justamente Fórmula 1. É, como acho que todo piloto, quando começa no kart, ainda mais pilotos da minha geração, que tínhamos lá o sucesso do automobilismo brasileiro com Piquet, Senna, obviamente antes disso Emerson Fittipaldi, todo mundo era muito focado na Fórmula 1 e eu não era diferente disso. É, durante a minha carreira, principalmente na fase que eu estava na Europa, já na Fórmula 3000, que eu, na época que eu já testava pela Williams na Fórmula 1, eu direcionei também o meu foco para a Fórmula Indy. A Fórmula Indy na época vivia um momento muito bom, a categoria... Era a época da Champ Car, né? Era a Champ Car, a kart, né? Vivia a época que tinha Zanardi lá, depois veio Montoya. Tinha uma competitividade, eu achava na época uma categoria muito interessante, até mesmo mais interessante do que a Fórmula 1 na época. Então, quando eu estava lá, já dentro de uma equipe de Fórmula 1, testando pelo Williams, eu comecei a olhar um pouco para esse mercado americano. E acabou que eu acabei indo competir nos Estados Unidos, corri lá somente um ano na própria Fórmula Indy e depois de lá acabei indo para a Austrália, mas o objetivo, como você falou, era a Fórmula 1, mas o objetivo maior do que todos é se tornar um piloto profissional. Sempre foi se tornar um piloto profissional. A Fórmula 1 é uma das opções, é a opção mais desejada por qualquer piloto que está iniciando, mas no fim das contas eu queria ser um piloto profissional, seja na Fórmula 1 ou em alguma outra categoria que tivesse um nível para ter um piloto profissional, e graças a Deus eu venho fazendo isso há muito tempo. Muito bom. Mas em algum momento tinha algum pensamento voltado para o turismo? Porque quando você estava na Europa, você veio fazendo toda a escadinha nas categorias de Fórmula, né? Sim, sim. E teve uma passagem pela DTM. Isso. Né? Aquela passagem pela DTM despertou ou você já pensava alguma coisa assim? Não, a passagem da DTM, eu fiz uma prova aqui em São Paulo, né? Que foi, eu considero aquela corrida a corrida mais importante da minha vida. Porque aquela corrida realmente me deu oportunidades, abriram algumas portas na época que eu participei daquela corrida, que eu acabei chegando na segunda colocação, mas no momento, naquele momento era uma coisa muito mais pontual. Meu foco era de fato Fórmula 1 ou Fórmula Indy, e a possibilidade e a oportunidade de correr de carros de turismo, a primeira que aconteceu mesmo depois dessa coisa pontual da DTM foi na Austrália. E aconteceu num momento que eu nem estava esperando. Eu estava terminando meu primeiro ano de Fórmula Indy, mas eu cheguei na Fórmula Indy no momento que a categoria estava sofrendo muito. Foi uma transição, foi logo após a Indy ter separado da kart, da TRL, exatamente. Algumas montadoras, a Mercedes saiu da categoria, depois veio a Honda sair, a Toyota. Então a categoria passava um momento difícil e foi bem esse momento que eu cheguei. E quando isso aconteceu, a equipe que eu estava participando, que era a menor equipe da categoria, uma equipe nova, ela no final daquele ano de 2001 que isso aconteceu, ela fechou. E nesse mesmo momento, por uma situação meio inusitada, apareceu um convite de testar na Austrália, que eu acabei indo, já em categorias de carros de turismo, que foi a V8 Supercar australiana. Acabei indo assim meio... não era aquilo que eu queria naquele momento na minha carreira, porém, era uma oportunidade concreta que eu tinha nas minhas mãos. Depois de ter participado desse teste, eu recebi um convite. E eu naquele momento pensei assim, eu quero Fórmula Indy ou quem sabe uma Fórmula 1. Porém, o que eu tenho na mão agora é a V8 australiana. E eu falei, olha, eu vou no que está certo no momento, que eu tenho na mão, e se for o caso, depois eu tento voltar para os Estados Unidos, para a Europa, seja o que for. E acabou que foi aquelas coisas assim, não é falar de religião, mas Deus colocou no meu caminho, e foi excelente. Acabei indo lá, ficando 6 anos na Austrália,
foi uma experiência maravilhosa, tanto na parte profissional como na parte também pessoal. A Austrália é um país maravilhoso e acabou sendo uma coisa que aconteceu do nada, no momento que eu não estava me programando a mudar de forma para turismo, mas aconteceu e foi uma mudança muito positiva para a minha carreira. Em que momento você passou a ser piloto profissional, ou seja, ser remunerado para pilotar? Em qual fase da carreira foi? Olha, eu posso colocar isso de duas fases diferentes. Eu na minha carreira, eu comecei no kart, como todos os pilotos começam. A gente sabe que o automobilismo, e desde o kart, é um esporte já para quem tem uma condição financeira um pouco mais diferenciada, que não era o caso da minha família. Então a gente já começou já no sacrifício. Então eu não tinha, a minha família mal tinha condições de me bancar, digamos assim, no kart. E acabou que já no kart, a gente não tinha dinheiro para passar para as categorias de Fórmula aqui no Brasil. Naquela época tinham categorias aqui, a Fórmula Ford é extremamente competitiva, uma categoria estabelecida na época. Depois veio a Fórmula Chevrolet, a Fórmula 3 sempre existiu naquela época sul-americana, também de uma maneira diferente, infelizmente diferente de hoje em dia, era uma outra realidade. Mas como eu não tinha condições financeiras de sair do kart para ir para o carro, eu comecei a trabalhar com kart. Eu montei na época uma equipe de kart e uma loja de kart também. E nesse momento, eu que estava num momento que já tinha andado tudo que tinha para andar no kart, não tinha como andar de carro em função dessa parte financeira, eu fazia algumas corridas muito mais para representar a minha equipe, divulgar a equipe que eu tinha acabado de montar. E nesse momento, eu fui convidado para ser professor de kart de um piloto que estava começando, que é um piloto que na época tinha 12 anos, que é amigo meu até hoje, isso faz, sei lá, quase 25 anos atrás. E o pai desse piloto na época montou uma equipe de Fórmula Ford e me chamou para ser o piloto dessa equipe. Então, a partir desse momento, eu não tinha um salário, digamos assim, mas eu já era contratado para correr. Ou seja, eu não tinha mais que levar um patrocinador para correr. E dali para frente, eu diria que essa foi a minha primeira transição como piloto profissional. E dali para frente, quando eu fui contratado pela Williams para ser piloto de teste de Fórmula 1, aí foi uma fase que eu já comecei a ser, como falar assim, ter um salário para exercer minha profissão. E então eu diria que a primeira fase de me tornar profissional foi logo saindo do kart, indo para a Fórmula Ford, e depois disso se concretizou de uma maneira 100% quando eu fui contratado pela Williams para ser piloto de teste, que aconteceu há 19 anos atrás, 1997. E nesse período você ia de porta em porta nas empresas buscar patrocínio? Como é que o nosso espectador, ele imagina isso, a gente vai com um bookzinho embaixo do braço, bate de porta em porta e oferece, né? Olha, isso na época era assim, hoje em dia não mudou muito disso, talvez o formato seja um pouco diferente, né? Então, talvez uma pastinha, talvez uma apresentação, PowerPoint, alguma coisa nesse sentido, mas o procedimento continuou mesmo, eu fiz isso durante muito tempo na minha carreira. E fora isso, uma coisa, essa é uma parte importante, mas a gente também nunca pode perder o foco como piloto de fazer o que a gente tem que fazer na pista. Na pista dentro do carro, na pista fora do carro, aprender sempre e tentar evoluir, porque na competição, seja automobilismo qualquer uma, se você não evoluiu, não é que você ficou igual, você ficou para trás, porque está todo mundo buscando essa evolução. E essa evolução vem desde a parte técnica, da parte física, da parte psicológica, a parte como lidar com as pressões, com os patrocinadores, com as pessoas que apoiam, com as dificuldades que aparecem de tanto em quanto na carreira de qualquer piloto. Então, acho que esse é um foco que, graças a Deus, eu consegui ter. E porque a gente tem que viabilizar, arrumar o patrocínio, pilotar um carro de corrida, lidar com as dificuldades, com as frustrações que acontecem também. Então, um conjunto de coisas, essa parte psicológica, e você ter uma diretriz muito clara na sua frente, o caminho que você quer seguir, como você quer trabalhar, que linha você quer trabalhar. E, obviamente, quando você adota uma linha mais eficiente, uma linha mais correta, a chance de você conquistar um êxito sempre aumenta bastante. Mas é basicamente isso, é sair com a pasta, buscar os apoiadores, os parceiros, fazer o trabalho dentro da pista e dali para frente, dessa maneira, ao meu ver, as chances aumentam bastante de você conquistar aí os seus objetivos. E ainda hoje você enxerga que é possível um garoto sem muitos recursos conseguir chegar até uma Fórmula 1, uma Fórmula Indy, olha, categoria top? Num esporte de um custo muito alto desde a base, obviamente essa questão financeira, a gente não pode ser aqui demagogo e falar assim, não, as chances são exatamente iguais para quem tem dinheiro e para quem não tem dinheiro. A gente sabe que não é assim.
diferente de outros esportes, você precisa de um kart, você precisa de um carro. E você ali, quando você consegue ter um kart, para quem está começando, você também tem que ter um kart competitivo, com mecânicos bons. Então é diferente você ter equipamento bom, equipe boa ou não. Isso é desde o kart até a Fórmula 1 no mundo, isso é sempre assim. Agora, é impossível fazer sem dinheiro? Eu sou uma prova que não é impossível, porque eu não tinha condições financeiras, minha família fez tudo e me apoiou bastante nessa fase inicial, mas se pegar assim, as condições financeiras que eu tinha na época eram totalmente aquém do esporte que eu escolhi para fazer. Mas graças a Deus e também a muito esforço, consegui e me tornei um piloto profissional, então eu diria que é mais difícil, mas não é impossível. E aí quando tem a oportunidade de mostrar serviço também, né? É, mas assim tudo na vida, né? Seja na oportunidade que tiver, profissional, como ser humano, como filho, como pai, como amigo, tem que aproveitar sempre as oportunidades, e oportunidades sempre aparecem. E quando elas não aparecem, a gente tem que fazer com que elas apareçam de alguma maneira e buscar, então não pode desistir. Verdade, verdade. Hoje você é um dos comentaristas assim, mais famosos e seguidos, elogiados do público, né? Você faz a Fórmula 1 no Sport TV e tudo mais. Como é que você conseguiu chegar a esse nível, assim, um comentarista de sucesso em tão pouco tempo? Né? Faz quantos anos você está? Eu estou há... Esse é meu terceiro... dois anos e meio. Eu comecei na metade de 2014. Então, meu primeiro ano inteiro foi 2015. Meu segundo ano agora está sendo 2016. Na verdade... eu acho que não tem muito segredo assim, como eu consegui. Foi uma coisa até um pouco, não é engraçada, mas veio do nada essa oportunidade no Sport TV. Eu tinha feito uma participação em mais ou menos em 1998, quase há 20 anos atrás, de uma transmissão de Fórmula 1 pela Globo com o Galvão e com o Reginaldo Leme, quando eu era piloto de teste da Williams. E durante foi em Hockenheim, uma vez em Silverstone, que eu estava correndo também de Fórmula 3000, que era no mesmo final de semana de Fórmula 1, como é GP2 hoje em dia, me convidaram para participar, eu participei. E aquilo ficou um pouco na minha cabeça, assim, como, olha, poxa, isso de repente pode ser que um dia no futuro eu gostaria de tentar fazer alguma coisa nesse sentido. E eu sempre gostei muito de assistir esporte, alguns esportes específicos, eu gosto muito de tênis, eu gosto muito de assistir lutas, corrida de moto. E essa parte do comentário é uma parte que sempre me chamou a atenção, não só aqui no Brasil, como eu morei na Austrália, na Europa, nos Estados Unidos. Eu sempre achei que o papel de um comentarista pode agregar muito ou até prejudicar uma transmissão de qualquer esporte, dependendo do perfil e de cada comentarista, tudo. Então eu sempre achei interessante esse lado, essa profissão, digamos assim. E no Sport TV foi uma coisa que aconteceu do nada. Um belo dia me ligaram, em 2014, me convidaram para participar de uma transmissão, quando o Sport TV começou a fazer as transmissões ao vivo do treino classificatório, que até então não faziam, e queriam um piloto que já tivesse andado de Fórmula 1. Isso foi o que eles me falaram, também não sei como é que chegaram até a mim, mas eu num primeiro momento, eu até recusei o convite, porque isso aconteceu numa quinta-feira, para fazer uma transmissão no sábado, que era dois dias depois. Eu estava acompanhando a Fórmula 1 naquela fase como um fã, se tinha uma corrida, outra eu não assistia porque ia sair com o filho, alguma coisa assim, então eu não estava tão assim engajado do que estava acontecendo na Fórmula 1. Mas aí aceitei o convite, vim participar, e uma coisa que para mim, como sendo uma coisa nova, obviamente tem aquele nervoso, uma transmissão ao vivo, principalmente por fato de ser ao vivo, você não tem ali a oportunidade de errar nada. Mas o fato de ter ali na cabine como narrador o Sérgio Maurício, como comentarista o Lito, e isso facilitou muito essa minha chegada nesse novo mundo para mim. Assim, o Sérgio e o Lito e toda a equipe do Sport TV me acolheram de uma maneira assim, muito legal. E isso faz uma diferença muito grande, principalmente quando você está começando uma coisa que eu não tinha praticamente experiência nenhuma. Eu tinha feito duas transmissões como convidado há 20 anos atrás, então não é que eu era já vivido nesse meio. E comecei, fiz a primeira corrida, fui convidado de novo, e começou a ser oficial, eu virei comentarista oficial, digamos assim, a partir de 2015. Então eu tento, no meu trabalho ali, obviamente fazer da melhor maneira possível, respeitar todo mundo que está participando do evento da Fórmula 1, ou seja, a gente dá opiniões, eu dou minha opinião, mas sempre dentro de um limite, porque... eu não gosto muito daqueles comentaristas que falam mal do atleta ou do esportista, de uma maneira meio
pejorativa. Um também, né? É, torcendo para um. Exatamente, é. Lógico, a gente, eu exponho ali para quem eu torço mais ou para quem eu simpatizo mais ou menos, mas eu acho que tenho que respeitar a opinião de todo mundo que está assistindo, que não necessariamente tem os mesmos gostos que eu tenho. Então foi assim, foi uma coisa que começou do nada. Sou novo ainda nesse negócio de comentar corrida de Fórmula 1, mas é uma coisa que estou curtindo bastante, principalmente por eu estar fazendo um esporte que eu gosto, que eu sou apaixonado. Obviamente tenho uma vivência muito grande nesse esporte. Me acolheram super bem, então estou super feliz com essa nova fase da minha carreira. Parabéns. Obrigado. Muito bom. Em relação à audiência que está tendo agora, né, o automobilismo no Brasil, que tem caído, né, ano, tem caído e tal. A que você acha que se deve isso? Por que tem diminuído o interesse do público em relação ao nosso esporte? Eu acho que no Brasil, em particular, é o conjunto de algumas coisas. Primeiro que o brasileiro no automobilismo, desde os anos 70, com Emerson Fittipaldi, viveu uma realidade que a gente não vive mais há algum tempo. A gente teve ali a sequência de 2 campeonatos do Emerson, 3 do Piquet, logo na sequência 3 do Senna. Tivemos a fase do Rubinho, que começou ainda quando o Senna competia, que o Rubinho durante muito tempo segurou, acho que, esse interesse pelo automobilismo. Na sequência veio o Felipe Massa também. E só que, obviamente, quando depois do último título mundial para o Ayrton Senna, que foi em 91, de lá para cá o Brasil não conquistou mais nenhum título. Chegou muito próximo disso, principalmente com o Felipe Massa, né, em 2008, que aquilo é o mais próximo que dá para se chegar a um título de Fórmula 1. Mas, obviamente, o interesse do público brasileiro pelo esporte foi diminuindo, porque eu acho que naquela fase, que é natural em todos os esportes, tem uma parte do público que assiste porque gosta de corrida, e tem uma outra parte, que é uma parte importante, que torce para um brasileiro que está indo bem em qualquer esporte, que seja ele qual for. No caso, a gente está falando da Fórmula 1, depois tem exemplos do tênis. Na época que o Guga estava lá se destacando no tênis, muita gente assistia, porque alguns nem gostavam muito de tênis, mas gostavam de torcer para um brasileiro, que é natural. Futebol é a mesma coisa, então acho que isso aí é um conjunto de coisas. Mas além disso, que isso eu acho que não tem mais a ver com a questão do automobilismo brasileiro na Fórmula 1, é a questão também o rumo que a Fórmula 1 foi nos últimos anos. É uma categoria que ela, até para quem gosta de automobilismo, como é o meu caso, é uma categoria que se tornou menos interessante. É muito mais previsível, muito menos emocionante, com muito, pelo menos ao meu ver, muito menos ídolos, porque a gente tem uma realidade já não tão recente assim, porque não é que começou há 2, 5 anos atrás, já vem de algum tempo. Pilotos tendo que trazer uma importância de patrocínio para as equipes. Então, a mesma coisa, falando de uma maneira assim, uma comparação bem besta, mas é a pura realidade, mesma coisa se pegar um advogado, um médico que estudou, que se formou, que ficou ralando bastante, e um belo dia falar para um advogado, para um médico, falar assim: ó, agora você vem nesse hospital, doutor fulano, você vai pagar aqui 10 milhões de dólares, de reais, de euros, seja o que for, para você vir trabalhar, que é o que acontece na Fórmula 1 hoje em dia. A gente tem lá a elite dos pilotos, né, que chegaram, que passaram por todas as categorias, e quando eles chegam no momento, que é o momento que eles deveriam ser remunerados para exercer suas profissões, eles têm que pagar para trabalhar. E, obviamente, como a gente vem assistindo nos últimos anos, quem paga mais pode mais. Então, você tirar um piloto que pagou 10 e pôr um que pagou 15, depois tirou de 15 e bota um de 20, é muito difícil para o público se identificar até com esses pilotos, acompanhar. Eu lembro que na época que eu assistia a Fórmula 1, quando era criança, jovem, até pilotos que nunca tinham ganho uma prova de Fórmula 1 eram ídolos. Os caras estavam lá, sei lá, de Césares, outros pilotos que passaram durante anos, Alesi, Patrese e vários, porque na verdade a maioria não ganha, quem ganha é um ou outro. Mas aqueles pilotos tinham fãs, pessoas se identificavam com eles ou não por alguma maneira, torciam contra ou a favor, não importa. E hoje em dia a Fórmula 1 não tem mais essa realidade. Eu acho que também a eficiência dos carros chegou num nível tão alto que o piloto faz uma diferença menor do que fazia antigamente. Você via antigamente o carro com mais potência,
com menos aderência, um piloto talentoso como o Senna, por exemplo, fazia uma diferença enorme. Hoje em dia os carros são muito mais fáceis de pilotar. O espetáculo fica muito aquém, não tem tanta ultrapassagem, porque os carros freiam tão próximo das curvas em função da tamanha eficiência, tem tanta pressão aerodinâmica, que faz com que a competitividade, a disputa fique, se torne mais difícil, porque é muito complicado você andar colado atrás do carro de Fórmula 1, que você perde muita diferença, muita eficiência aerodinâmica. Então acho que a Fórmula 1 também foi por um caminho, ao meu ver, totalmente errado. Os custos da Fórmula 1, e hoje em dia você está falando aí de quase R$1 bilhão para você ter uma equipe de Fórmula 1 competitiva. Isso é totalmente, de novo, minha opinião, incoerente você fazer com que um esporte se torne tão caro, entendeu? Então acho que é um conjunto de coisas que faz com que o espetáculo sofra, fique menos atrativo. No caso do público brasileiro, não tem hoje um piloto brasileiro, hoje não, já há algum tempo, né? O último que teve foi o Felipe Massa, na fase da Ferrari dele, que tinha ali chance de ganhar a prova. E também o Rubinho, desculpa, com a Brown, também ganhou provas com a Brown ali e tudo. Mas de lá para cá, eu acho que o espetáculo deixou a desejar. E, consequentemente, o público perdeu interesse também. Em relação à Fórmula 1, esse fenômeno de queda de audiência é mundial. Por um lado, em termos da falta, da minha visão, o espetáculo não está tão legal quanto antigamente, eu acho que é uma perda mundial. Agora, se você pegar a Fórmula 1 hoje com o Hamilton disputando o campeonato, né, isso na Inglaterra, o Rosberg, alemão, o Ricciardo, australiano, que está ali agora, tendo algum destaque, Max Verstappen, a gente vê o crescimento da torcida holandesa agora, capaz de ter holandês até Interlagos aqui agora torcendo para ele. Então, quando esses pilotos, os pilotos que se destacam, consequentemente, os seus países dá aquele boom de audiência, de interesse. Até outros países, né? Até os que são amantes mesmo de automobilismo, quando vem um Max Verstappen surgir, isso anima todo mundo, né? Exatamente. Você vai querer ver o que ele vai aprontar na próxima corrida, mas né? O que ele vai fazer. Todos esses pilotos, Verstappen, Ricciardo, Hamilton, Rosberg, Massa, Nasser, se tivesse um carro que proporcionasse a possibilidade de fazer um espetáculo muito melhor, como é, por exemplo, na MotoGP. Hoje, na MotoGP não tem brasileiro nenhum, teve o Alexandre Barros, que é um excelente piloto, fez história na categoria, com o maior número de corridas e tudo, mas é uma categoria interessante. Mesmo não tendo um brasileiro, você consegue ter ter um atrativo, entendeu? Porque o espetáculo é muito bonito. Outros esportes, o próprio tênis, é uma competição acirrada ali, é um negócio disputado, e a Fórmula 1, no momento, não vive essa fase. Ano que vem, vão ter modificações no regulamento. Ao meu ver, eles estão indo para a direção oposta, não estou sendo pessimista nem muito crítico não, mas acho que eles estão indo para a direção oposta do que deveriam ir, porque os carros vão ficar ainda mais rápidos, com mais pressão aerodinâmica, com mais pneu, ou seja, acho que toda aquela questão de dificuldades de ultrapassar, de andar próximo um do outro, vai ficar ainda pior, porque o carro vai ter uma eficiência maior com a mesma potência. Mas torço também para que eu esteja errado, na minha opinião, porque eu quero ver a Fórmula 1 crescer, voltar a proporcionar grandes espetáculos, grandes disputas, mas eu tenho que também ser bem transparente e sincero que isso não é a realidade da Fórmula 1 no momento. O próprio Emerson Fittipaldi, ele falou numa reportagem, se eu tiver errado aqui, me desculpem, mas se eu não me engano foi ele mesmo que falou. Ele falou, quer tornar isso competitivo, quer ver quem é realmente ele que tem braço? Pô, tira esses freios de carbono todo, né? Bota de novo o câmbio manual, que tu vai ver o cara que vai frear lá dentro, o cara que vai realmente dividir curva para poder fazer as ultrapassagens. E tira também todos os adenos aerodinâmicos, né? Menos pressão aerodinâmica. Eu acho que tem que ser um ponto de equilíbrio, né? Eu acho que não pode nem ser totalmente para um lado, nem totalmente para o outro. Mas eu acho que, na minha opinião, está sim desequilibrada. E você junta isso com também a diferença de equipamento, né? Então você pega uma Mercedes nos últimos 3 anos, tem um carro, um conjunto carro motor mais eficiente do que a Ferrari, que está ali parecida com a RBR, que é muito mais eficiente do que a Manor. Então assim, você vê, faz muito tempo, acho que eu não me lembro, desde que eu acompanho a Fórmula 1, que você tem uma diferença de performance entre equipes tão grande. Lógico, teve a fase lá do Senna e Prost com a McLaren, que ganharam praticamente todas as corridas de 88, 89 e tal, mas aquilo foi um período curto e dali para trás tinha uma competitividade muito grande. Hoje não, você tem ali intervalos basicamente entre equipes. É muito difícil você ver uma equipe, alguém disputar com a Mercedes. Tem um pouco de competitividade hoje entre Ferrari e Red Bull, Williams e Force India, mas são coisas pontuais ali. Exatamente. Na minha visão, o esporte
que tem que ter um espetáculo, tem que ter uma coisa assim um pouco mais homogênea, que não vem acontecendo na Fórmula 1 nos últimos anos. Principalmente nessa nova fase de motores híbridos, motores que essas novas regras de vocês, as montadoras também, não poderem modificar muito seus projetos, ou seja, quando o motor nasce ruim, que é o caso que não nasceu tão eficiente como é o caso da Renault, o caso da própria Honda, que faz parte de qualquer projeto, você eventualmente errar um projeto. Agora, quando a Fórmula 1 criou uma regra que aquele motor você vai ter que manter durante tantos anos, você tem uma pequena quantia de modificações que você pode fazer, prejudica, porque se nasceu um motor ruim, joga fora, vamos fazer outro. E uma montadora dessas, Renault, Honda, não tem ninguém ali que não tenha experiência ou que não tenha know-how. O que acontece, que é totalmente normal e sempre foi assim, alguém alguma hora vai acertar e alguém alguma hora não vai acertar. Só que as regras antigamente, quando você não acertava, você podia pegar tudo, jogar no lixo e fazer um outro. E fazer melhor, né? Que você aprendeu até com o que não funcionou, você vai fazer um que seja provavelmente melhor. E até percebia, né? Às vezes no meio do ano pro final, exatamente, tal carro aqui. Você, eu lembro uma vez em Interlagos, a McLaren chegou com 6 carros aqui. Porque tinha 2 de um jeito, 2 de outro, 2 de outro. E também, obviamente, eram carros que não precisavam de uma importância financeira tão grande. Hoje, para você alugar motores para uma temporada de Fórmula 1, custa quase 30 milhões de dólares para você alugar motores. Então, 30 milhões de dólares alguns anos atrás era o orçamento de uma equipe média. Hoje você não paga o aluguel de motor que nem seu. Chegando no final do ano, você tem que devolver para Ferrari, para Mercedes ou para Honda, que não está alugando para ninguém. Mas realmente é uma fase que a Fórmula 1, ao meu ver, tinha que parar, repensar e tomar um rumo diferente, porque no caminho que está indo, eu acho que só tem a perder. Isso respinga na nossa audiência, na nossa popularidade. Então, na sua visão, como popularizar o esporte no Brasil? É necessário ter um brasileiro ali com chances de vitória? Isso ajuda muito, mas aqui entre nós, no Brasil, o que você acha que pode ser feito para popularizar o esporte? Eu acho que o esporte, tipo, no caso do automobilismo, quando você diz popularizar o esporte, ele não pode ser popularizado somente focando na Fórmula 1. Eu acho que você pegar países como, por exemplo, a Inglaterra. A Inglaterra durante muitos anos não teve um piloto, como é o caso do Hamilton, mas é um país que sempre gostou do automobilismo. Por quê? Porque tinha e tem uma série de categorias que o público assiste. Então você tem lá a BTCC, tinha a Fórmula Ford antigamente, que lotava os autódromos, que era um espetáculo legal. Hoje em dia no Brasil, além dessa fase Fórmula 1 não está como foi durante muitos anos, a gente inclusive está correndo o risco de, quem sabe, não ter um representante brasileiro no ano de 2017. Tomara que isso não aconteça, mas existe esse risco. O automobilismo brasileiro hoje, você tem Stock Car, que é uma categoria que está aí consolidada, uma categoria de sucesso. Não é porque eu corro de Stock Car, mas é uma das categorias, ao meu ver, uma das melhores do mundo de carros de turismo. Mas você não tem nada tirando isso. Você tem um kart, só que você não tem uma categoria de base, você não tem a segundo degrau de uma categoria de base hoje no Brasil. Você tem a Fórmula 3, que esses dias tinham 5 carros no grid. Então eu acho que para você popularizar esse esporte, você tem que reestruturar esse esporte, principalmente nessa parte de base, que são as categorias de base saindo do kart. O kart teve seus momentos altos e baixos. Mas é uma categoria, é uma parte do automobilismo que está ali, acontece ainda, tem pilotos aí em vários pontos do Brasil, tem vários, Volumosa. Eu acho que de alguma maneira até Volumosa demais, porque eu não acompanho o kart tão de perto hoje, porque em função de trabalho, compromissos e tudo. Só que hoje tem tanto campeonato de kart que é meio difícil de identificar quem é quem no kartismo, na minha visão, pouco que eu acompanho. Quando eu corria de kart na minha época e também antes disso, depois, você tinha ali alguns campeonatos que reunia todo mundo para a gente medir quem é quem. Hoje tem tantas categorias, eu não sei se esses pilotos se cruzam aqui entre essas categorias. É difícil falar, pô, mas aquele cara ganhou lá, esse ganhou aqui, essa categoria com motor assim, aquela motor assado. Enfim, eu não estou criticando, é melhor você ter muito do que ter pouco. Porém, eu acho o kart um pouco mais confuso de ter uma leitura em termos de nível de pilotos. Mas o kart está lá. Mas tirando que falte esse segundo degrau, né? Esse segundo degrau seria encontro, entendeu? Seria encontro, uma categoria de base, como tinha a Fórmula Ford, Fórmula Chevrolet. Hoje você tem, depois do kart aqui no Brasil, já uma categoria intermediária, que é uma Fórmula 3, que é um pulo
grande para quem sai do kart, tanto tecnicamente falando, financeiramente falando também é um pulo grande, porque é uma categoria, sei lá, se uma categoria de base vai custar 400, 500 mil reais, a Fórmula 3 já custa perto de R$1 milhão, poucos participantes, equipamentos também é diferente, então é muito difícil você ter uma leitura, quem é bom, quem não é tão bom. É muito fácil você se enganar quando a categoria tem poucos participantes e de uma diferença de equipamento muito grande também. Mas eu acho que investir no automobilismo de base seria o primeiro passo, o passo mais importante para o automobilismo crescer mais uma vez aqui no Brasil e, consequentemente, se tornar mais popular como já foi no passado. Você pegou uma fase que ainda tinha esses degraus, né? A Fórmula Ford, a Fórmula Chevrolet, um pouco depois veio a Fórmula Renault, né? E aí você conseguiu fazer degrau por degrau e ir para a Europa já bem preparado. Exatamente. Hoje, o que você aconselharia a um garoto que está já graduado no kart e que quer seguir? É melhor ele fazer esse degrau grande demais numa Fórmula 3 Brasil hoje, né, mais sul-americana, ou ele tentar realmente seguir para a Europa e fazer a base lá da Europa? Eu acho assim, eu me sinto até mal de expressar minha opinião, porque parece que eu estou indo contra o automobilismo nosso, né, que é o caso da Fórmula 3 brasileira. Só que, é o que você falou, se eu fosse dar um conselho para alguém, você tem que tirar um pouco o patriotismo da equação, digamos assim, e falar a realidade. E a realidade é muito mais viável um piloto sair do Brasil no momento e fazer alguma categoria fora do Brasil, uma Fórmula 4 ou uma outra categoria de base, até chegar numa Fórmula 3, ali para frente GP3, assim por diante, do que pegar, sair do kart hoje na Fórmula 3 atual, com 5, 6 carros. Então, infelizmente, eu não vejo um outro caminho, entendeu? Eu acho que você fazer uma Fórmula 3 aqui, ela não é que não tem utilidade, porque tudo a gente se aprende, tudo tem, obviamente, o seu lado bom também, mas não existe muito no automobilismo, em qualquer lugar do planeta, uma categoria com 5 carros. Você fala assim, meu, vai lá que o negócio é o que você vai aprender, vai ser ali. Aquela categoria é boa. E, infelizmente, para a tristeza de todo mundo envolvido no automobilismo, eu participei da Fórmula 3, na época era sul-americana, tinha, sei lá, 25, 30 carros, tinha uma exposição muito legal também, uma competitividade. E é o que você falou, pilotos que saíram dessa formação aqui no Brasil, naquelas gerações, chegavam na Europa e sentavam na Fórmula 3, ou até mesmo, às vezes, numa Fórmula 3000 direto, e já andava bem. Por quê? Porque tinha sido preparado de uma maneira eficiente aqui no Brasil. Hoje em dia, não por demérito das equipes de Fórmula 3, é pela realidade. Você não consegue tirar uma qualidade e uma competitividade de um campeonato que tem poucos carros, isso seja no Brasil ou em qualquer outro lugar do planeta. E qual o papel da Confederação Brasileira e das federações nesse trabalho de criar o legal? O que elas fazem ou o que deveriam fazer para isso? Olha, é muito difícil falar sobre uma coisa que eu nunca tive num papel de estar ali ser membro de uma federação, de uma confederação. Mas eu acho que, como você está governante de uma categoria, de um esporte, você tem que estar muito envolvido com esse esporte. O esporte, como qualquer coisa, você não pode deixar a coisa caminhar sozinha, digamos assim, a não ser que já esteja muito bem estabelecida e caminhe sozinha da maneira eficiente. E eu acho que a confederação e as federações tinham que se unir e conduzir isso de uma maneira muito mais focada, muito mais de perto. E eu não vejo isso acontecendo. Eu posso estar enganado porque eu não faço parte de uma confederação, nem de federação, mas eu gostaria de ver assim, uma estruturação do esporte aqui no Brasil, traçar algumas diretrizes e para fazer com que esse esporte que nos trouxe e nos traz tantas alegrias, também tantos empregos, muitas pessoas vivem do automobilismo já isso há 100 anos, então para os próximos 100, 200, eu espero que esse mercado exista, porque tem pessoas que se especializaram nisso a vida inteira e são profissionais dessa área. Mas assim, eu acho que tanto as federações quanto a confederação deveria se unir, deixar um pouco o ego de fora, o lado político um pouco mais de fora, e se focar no nosso esporte, que está precisando de uma atenção que se não tivesse atenção, a gente corre o risco desse esporte que, de novo, que nos trouxe tanta felicidade,
não vou falar acabar, mas chegar próximo disso, que é quase a mesma coisa que acabar. E aí ninguém quer que isso aconteça. Verdade. Perfeito. Você é um piloto de sucesso e conseguiu muito, né, na sua carreira com automobilismo. Você tem algum projeto, mesmo que futuro, assim, de incentivo aos novos pilotos, às carreiras? Retribui um pouco do que o esporte, né, já te deu para a nova geração? Tenho vontade de fazer isso, sim. Eu sou muito grato ao automobilismo, tudo que eu conquistei na minha vida, o que eu vi, os lugares que eu passei, que eu conheci, que eu morei, foi tudo através do automobilismo. Então eu tenho vontade, sim, de retribuir o que o automobilismo me deu. E além de tudo, eu sou também fã de automobilismo. Então eu sou piloto, ainda corro, vou correr por alguns anos ainda, mas eu quero também, a hora que... Enquanto eu estiver correndo, daqui a pouco, daqui a uns anos, quem sabe eu vou me aposentar, eu quero sentar na minha casa e assistir uma corrida de carro. Então eu tenho vontade, sim, de fazer alguma coisa nesse sentido. Como eu falei já algumas vezes nesse bate-papo, eu acho que o automobilismo de base precisa de uma categoria para tirar o negócio da inércia, não dar esse pulo grande do kart para a Fórmula 3, ou não mandar um piloto para a Europa despreparado, porque não tem como se preparar aqui no Brasil. Então eu tenho vontade, sim, de fazer alguma coisa nesse sentido. E quem sabe aí no futuro próximo eu consiga tirar isso da cabeça e colocar em prática, quem sabe. Muito bom. E para um garoto, jovem, piloto, ou então que ainda não decidiu, então ainda está naquela decisão, está só no sofá ainda assistindo, né? Ou até mesmo um pai de piloto, né? Um pai de um futuro piloto, qual é a principal dica que você pode deixar para ele? Olha, eu acho que é muito difícil dar um passo a passo como é que você vai se tornar um piloto de Fórmula 1, um piloto profissional, porque não existe uma maneira única de fazer com que isso aconteça. Se você falar com 10 pilotos profissionais ou 10 pilotos que chegaram na Fórmula 1, cada um teve ali um caminho, cada um fez de uma maneira e é muito difícil você falar qual que é melhor ou qual que é mais eficiente ou menos eficiente. Eu acho que é uma forma simples, que isso é para qualquer coisa, é você fazer bem feito, é você se dedicar, um pai de piloto principalmente, passar, que é isso que eu, graças a Deus, tive com meus pais, valores, porque no fim das contas o automobilismo é um mercado muito pequeno. Se pegar tudo que existe no automobilismo no mundo, é um mercado muito pequeno, então você tem que ter bons valores, bons princípios, se dedicar, porque está todo mundo buscando o mesmo objetivo. Se você pensar, a carreira de um piloto, ela é uma das carreiras mais disputadas em termos de proporção, quantos começam e quantos realizam o que eles querem. É um funil, né? É um funil muito grande. Se você pegar assim e falar assim, poxa, numa faculdade de direito, numa faculdade de medicina, cada ano uma faculdade forma mil alunos, por exemplo, desses mil alunos de direito ou de medicina, sei lá, 80%, 70%, 90% vão trabalhar naquela área. No automobilismo, a cada 1000 pilotos que tentam ingressar no automobilismo, 2 ou 3 vão se tornar pilotos profissionais. Então, é uma carreira que essas pessoas, desde criança, e também os pais dessas crianças, têm que ter isso muito claro, porque é muito fácil as pessoas colocarem um foco e um nível de dedicação que eles acham que vai ser o suficiente, mas às vezes não é nem o perto de ser o suficiente. Você tem que se dedicar muito, não é uma carreira fácil, é extremamente competitiva, as chances são poucas. Então, assim, que eu falei, tem vários pilotos que traçaram vários caminhos e chegaram a ser profissionais, mas todos eles tiveram uma coisa em comum, é a dedicação e o foco e a vontade de fazer o melhor possível todos os dias. E não é só dentro da pista, não é só dentro do carro de corrida. É da hora que você levanta até a hora que você vai dormir. Porque a maneira que eu conduzo minha vida fora de um autódromo vai ter efeito também dentro de um kartódromo, de um autódromo, dentro do carro. Então, é isso que eu acho que a minha história, o que eu vi acontecer, isso ficou muito claro para mim. Eu vi desde o kart várias, na época, crianças, um talento muito bom, com habilidade para fazer esse esporte, e muitas delas não chegaram a lugar nenhum. E eu vi por quê. E outras, talvez nem tão talentosas, chegaram porque se dedicaram mais, tiveram a cabeça melhor, fizeram melhores escolhas. E eu acho que isso aí, nesse esporte específico,
se você não tiver isso, a chance ela vira zero. Se você tiver esse lado muito bem feito, todo mundo tem uma possibilidade. Perfeito. Saber que o funil é tão pequeno. E é pequeno, né? São 22 carros na Fórmula 1. Então esses caras ocupam as vagas durante 15 anos. Em média, lógico, tem um que sai no ano seguinte, entra e no ano seguinte sai. As vagas disponíveis por ano acabam sendo uma, duas. São as mesmas. Então você fala assim, entraram 5 caras novos, cada um deles tem 20 anos, vão ficar a rigor 10, 15 anos aqui. É quase o cara fala assim, vou sair do kart, vou jogar basquete, daqui a pouco eu vou ver o que acontece, que esse esporte não vai ter vaga tão cedo, né? Meio... Verdade. Mas aí que vem, né? Não tem só a Fórmula 1, tem outras categorias. Exatamente. Também, né? Tem a Indy, né? Porque... Tem um monte de coisa. Quer dizer, um monte de coisa não, tem algumas outras coisas, né? Mas é um mercado pequeno. Um mercado pequeno. Perfeito. Bom, pessoal, esse foi Max Wilson. Grande prazer, cara. Prazer, meu. Agradeço demais. Parabéns pela iniciativa de vocês aí. O que a gente puder fazer para colaborar, sempre à disposição. É muito legal vocês terem essa iniciativa, porque vocês me fizeram algumas perguntas. O que, que eu acho que pode vir a ser feito para melhorar o automobilismo no Brasil. E uma coisa que pode ser feita, essa é a iniciativa de vocês aí. Obrigado pela iniciativa, parabéns. E torço para que as pessoas que vão assistirem o programa de vocês... vem isso como uma inspiração. Uma inspiração, exatamente, com bons olhos, e é muito legal ver pessoas olhando aí pelo nosso esporte que a gente gosta tanto. Parabéns também. Perfeito. Obrigado pelo convite. Muito bom, muito obrigado. Imagina, obrigado a vocês.